Conheçam Gota 200 Restaurantes, melhor da gastronomia brasileira com visual exuberante no hotel. Venha experimentar. Visite Gota 200 Observe a sinalização do complexo para embarque na próxima estação para visita ao Pão de Açúcar. Divirta-se. Follow the signs to the next station for a breathtaking trip up to the Sugarloaf. Observe la señalización que le indicará cuando debe embarcar en la próxima estación para visitar el Pão de Açúcar. Divirta-se. Atenção, ao embarcar e desembarcar, cuidado com o vão entre o bonde e a plataforma. Mind the gap when entering and leaving the cable car. Atenção, ao embarcar e desembarcar, tome cuidado com o espaço entre o teleférico e a plataforma. Chegamos.
Daí também a gente tira a foto da família também, né? Assim, com os pais. A gente tá assistindo a foto deles, tem foto. Ai, gente, vai ver a gente não tem foto. Tira uma foto da Antônia. Olha lá. Tá gostando, Antônia? Tá gostando, Antônia? Ele é com as amigas que a gente vai ficar assustado. Deixa ninguém passar pra você pra trás, né, baixinha? Dá uma olhada aqui, acho. É uma de cada lado. Atenção, embarcar e desembarcar, cuidado.